Nós estamos participando dos dois dias de campo da IMAP, com a apresentação de um novo equipamento. E a gente está muito feliz pela participação de todos e da gente também poder fazer parte dessa parceria com a IMAP Implementos. Acredito no sucesso desse equipamento e o nosso evento também, a gente pôde mostrar para vários clientes da capacidade e da funcionalidade também dos equipamentos IMAP. Quero deixar aqui registrada a minha satisfação e o agradecimento a todos os clientes que estiveram aqui e puderam participar junto conosco. O equipamento de operação, gostei e adquiri o produto e estou satisfeito.